Fala, meu amigo, o que tá acontecendo com seu carro? Ou ele dá tchum, pra pegar. Agora esse diga aí, eu não tô entendendo não. Você tem de me explicar direitinho, que arranque não faz digo. Ele faz assim, ó. Tac, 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 e não pega. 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 Ou então ele faz tchum, e não pega. Tchum, e não pega. Tchum, e não pega. Tchum, entendeu? Se ele fazer tchum, a bateria tá descarregando um pouco. O que eu resolvi nele foi mais o barulho. Tava tchá, entendeu? Tchá, entendeu? E não pega, entendeu? Tchá, entendeu? Agora ele dá agora, tchum, Chama na bota, seu menino. Pede um paquera, o barão da pisadinha. Eu tava na oficina com meu celular na mão. Recebi um zap me pedindo a solução. Que o carro dele não queria pegar. O que tá acontecendo, você pode me explicar? Ou ele dá tchum, pra pegar. Agora esse diga aí, eu não tô entendendo não. Você tem de me explicar direitinho, que arranque não faz digo. Ele faz assim, ó. Tac, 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 e não pega. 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 Ou então ele faz tchum, e não pega. Tchum, e não pega. Tchum, e não pega. Tchum, entendeu? Se ele fazer tchum, a bateria tá descarregando um pouco. O que eu resolvi nele foi mais o barulho. Tava tchá, entendeu? Tchá, entendeu? E não pega, entendeu? Tchá, entendeu? Tô começando a entender o que tá acontecendo. Eu tava na oficina com meu celular na mão. Recebi um zap me pedindo a solução. Que o carro dele não queria pegar. O que tá acontecendo, você pode me explicar? Tac, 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 e não pega. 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 Ou então ele faz tchum, e não pega. Tchum, e não pega. Tchum, e não pega. Tchum, ou ele dá tchum, pra pegar. Agora esse diga aí, eu não tô entendendo não. Você tem de me explicar direitinho, que arranque não faz digo. Ele faz assim, ó. Tac, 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 e não pega. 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 Ou então ele faz tchum, e não pega. Tchum, e não pega. Tchum, e não pega. Tchum, entendeu? Se ele fazer tchum, a bateria tá descarregando um pouco. O que eu resolvi nele foi mais o barulho. Tava tchá, entendeu? Tchá, entendeu? E não pega, entendeu? Tchá, entendeu? Fica tranquilo, vou mandar um guincho aí agora. Chama na bota, vai! Estourei de novo! É hit! É de um paquera, o barão da pisadinha. É pra torar no paredão, é pra torar no paredão. Opa! E aí, gente, gostaram? A minha primeira partida do dia, né? E, não fui tão mal não, né? Acredito que não fui. Não fui tão mal. Essa é a forma que eu jogo direto. Eu gosto de ir de frente, não gosto de me esconder, né?
Eu jogo sempre olhando no mapa. Eu gosto de bater de frente, né? Perseguir meu adversário. Não ser um Zé Moitinha,